Quase Deuses. Versão brasileira. Delarte, Rio. Nashville, 1930. Com licença. Obrigada. Excelente trabalho, garoto. Obrigado, senhor Rodelli. É, o seu chefe ensinou tudo direitinho a você. É. Quando as construções recomeçarem, você vai ter condições de ganhar a vida. Obrigado, senhor. Ah, eu posso esperar até o dia do pagamento. Eu sinto muito. Todos os outros têm famílias para alimentar. Mas você trabalha muito bem. Eu gosto de você. Tudo bem? Tudo bem. Que maneira engraçada de dizer. Você não pegou. Primeira livraria. Bom dia. Eu não disse que eu daria um jeito? Disse sim, Charlie. Muito obrigado. Você é um bom sujeito. Mas por que... Bom dia. Por que o médico quer contratar um carpinteiro? Ora, não passa de um trabalho temporário. Você não ia gostar. Ele paga 12 dólares por semana. É. Já estou gostando. Que ótimo, é ali. Laboratório de Cirurgias Experimentais Vanderbilt. Dr. Blaylock, este é Vivian Thomas. Vivian, isso é nome de mulher. É, minha mãe acreditava que ela ia ter uma menina. Escolheu esse nome e manteve. Não me diga. Muito prazer, senhor. Me chame de doutor. E Francis, pode dizer a esse produtor que as teorias dele são extremamente interessantes e que vou torcer por ele. Sim, doutor. Embora eu devesse torcer para ele ter paciência. Me acompanhe, filho. Eu preciso destes itens. Pode providenciar. Claro que sim. Obrigado. Sim, doutor. É aqui que faço o meu trabalho. Qual é o seu trabalho? Pesquisa médica. Nós superamos os limites da cirurgia usando cães perdidos que pegamos no canil local. Eles são adoráveis, mas não se apegue a eles. São importantes para a medicina. Tem que limpar a sujeira deles 2 vezes por dia e eu preciso que varra o laboratório todas as manhãs. São tarefas simples, mas elas estão muito além das habilidades de seus antecessores. Acha que dá conta? E então? E então o quê? Não me venha com então o quê. Você conseguiu? Você conseguiu. Você conseguiu! Vivian! Está trabalhando no hospital, não é? Ai, agora todos vão ver como você é inteligente. Não. Não sei como alguém é inteligente limpando sujeira de cão, mas... o homem para quem trabalha... parece excêntrico, mas ele gosta de ser chamado de doutor. Isso mesmo, ele é um doutor. Então fique de olhos bem abertos. Uhum. Agora podemos casar. É.
Faremos tudo como planejado. Uhum. Doutor? E senhora Thomas? Vivian? Bom dia, senhor. Você disse que era carpinteiro? Disse. Você fez o colegial? Sim, eu fiz. Eu tirei o meu diploma. Eu planejo ir para a Universidade do Tennessee o ano que vem. Me formar em medicina. De fato, ambição incomum para um carpinteiro. Ah, eu sempre quis ser médico, desde criança. Eu já guardei algum dinheiro para os estudos e começar a minha carreira. Esses aí são os manômetros von Sleitner. Então sabe usar no serrote? Sei, desde os 12 anos. Conte mais. Bom, eu cortava seguindo as linhas que o meu pai fazia na madeira, senhor. Me chame de doutor. Então o seu pai também é carpinteiro. O que ele acha da sua ambição? Ah, ele sempre soube que eu estava decidido. Esses aparelhos à bancada, como se chamam? Manômetros von Sleitner, senhor. Doutor. É, você acertou. O Vanderbilt pode ser uma instituição sem grande reputação, mas eu vou transformá-lo numa referência. Eu estou trabalhando com choque hipovolêmico no trauma. Isso mata milhares de pessoas todos os anos. E os médicos sabem muito pouco ou nada sobre isso. Deixa eu ver suas mãos. Ah, pegue esse tubo. Agora com a mão esquerda. Ótimo. Com licença, Vivian. O Dr. Blaylock quer que use isto. Mesmo? Boa noite. Boa noite. Sabe o que o meu avô fazia? Eu garanto que não tem nada a ver comigo iniciando a greve. Eu perguntei se você sabe o que o meu avô fazia. Sei. Ele colhia algodão lá no Mississippi. Já me contou isso 100 vezes. O meu avô era tratado apenas como uma propriedade.
Não era melhor do que a cadeira ou do que a mesa que estão aí? O filho dele se tornou um homem livre aos 15 anos. Ele me pôs com dificuldades na escola primária. Agora eu vejo meu filho se formar na universidade e indo dar aulas em escolas. Então não me diga que as coisas não melhoram com o tempo. As coisas não melhoram sozinhas. As pessoas têm que mudar as coisas, papai. Torná-las melhores. E se eu não fizer nada agora, eu vou morrer antes de receber como os professores brancos. Vivian, você sabe que eu tenho razão nisso. Está bem, continuem discutindo. Eu tenho que ler um livro. Para anestesiar o Brutus, primeiro devemos calcular o peso dele. Ele pesa 18 quilos e 400 gramas. E precisamos de 100 miligramas de barbitúrico para anestesiá-lo por 3 horas. Se o nível de absorção for satisfatório. Cães? Mas que tipo de médico ele é? Ele faz experiências com cães para poder curar as pessoas. Isso me dá aquela frieza. Não é tão ruim. Você olha por dentro, vê todas as cores. Rosa, azul, vermelho. É bonito, claro. É de onde vinha a vida. O que é isso? Vamos, anda logo. Abre isso. Com licença, senhor. O que está acontecendo? Ah, o banco está fechado. Fechado? É. Ei, ei, ei. Abre a porta. Abre a porta. Vamos. Não vamos sair daqui. Abre logo. Alguém tem que dar uma explicação. Ei, ei, abra a porta. São 10 anos. Eu tenho que trabalhar. Vamos embora, voltamos depois. Não, espere, tem algo errado. Não pode estar fechado. Com licença. Com licença, senhor. Olá. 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 Afaste-se da janela, fechamos. Mas eu tenho dinheiro aí, eu preciso sacar o meu dinheiro. Eu não posso devolver seu dinheiro. Por que não? Me diga, por que não? Vá pra casa, rapaz. O banco foi à falência. Senhor, todas as minhas economias estão aí dentro. Eu depositei o dinheiro para a universidade. Não, Clara, eles estão com o meu dinheiro. Senhor, senhor, o meu dinheiro da universidade. O dinheiro já era. Já era? Mas o que quer dizer isso? Isso quer dizer que não tem jeito, mamãe. Vamos ter que começar tudo de novo. Eu não posso lutar mais. Acabou. Isso está errado. Levei 7 anos para economizar aquele dinheiro. Você não é o único aqui que tem dinheiro naquele banco. Acabou, esqueçam! Ainda temos um ao outro. É, nós ainda temos um ao outro. Só os pobres têm uns aos outros, Clara. Não corte abaixo da candula a veia femoral. Eu mostrei a você como se faz. Eu descobri um jeito de aplicar o barbitúrico intravenoso. Onde está aplicando? Na pata dianteira. Pressão arterial? Tudo preparado, doutor. Ótimo. Pode iniciar a incisão. Eu não estou preparado. Se eu digo que está, você está. Eu marcarei a linha e você fará o corte. Faça como fazia para o seu pai. Assim? Isso. Muita firmeza na mão. Por que estamos fazendo esta incisão? Para ter acesso à artéria pulmonar. E como vamos encontrá-la, Vivian? É a artéria que vai aos pulmões, passando ao lado do coração. Nada mal. Agora o afastador. E por que os vasos do pobre Brutus vão ser lesionados? Isso induz ao choque hipovolêmico traumático? Observe aqui o manômetro. E imagine o Brutus como um menino de 16 anos que caiu de uma árvore ao ir pegar o gato da mãe dele. Ele fraturou 4 costelas, teve uma concussão.
O pai o leva às pressas para o pronto-socorro, mas ele chegou em choque. Não temos pressão arterial e os sinais vitais são quase inexistentes. Nós podemos salvá-lo? Não se eu usar os métodos atuais de tratamento. Os conhecimentos de hoje orientam a constrição vascular. Eu penso diferente. Nós vamos violar as regras, usar as minhas regras. O corpo precisa de sangue. Vamos supri-lo, então. Como está evoluindo? Ainda está caindo. Talvez os experts estejam certos e eu errado. Talvez eu mate esse menino e parta o coração da mãe dele. Está subindo. É a vida voltando a ele. E agora, como se sente? Bem. Muito bem, doutor. Vamos então ver o registro do nosso trabalho. Onde está o cardiógrafo? O que disse? O cardiógrafo. Onde está? Você não preparou o cardiógrafo? E o que é o cardiógrafo? É aquilo ali, Vivian. O que foi que deu em você, rapaz? Eu registro toda a minha pesquisa naquele dispositivo. Não sabia disso. Por que será que ninguém me escuta? Mas que droga! Eu sempre tenho que fazer tudo sozinho. Dias inteiros de trabalho vão para o lixo e eu tenho que começar tudo de novo. Será que você tem serragem ou titica nessa cabeça? Aonde você pensa que vai agora? Ótimo, saia daqui. Vivian! Vivian! Oh, meu Deus. Espere um minuto, por favor. Não fui criado para escutar essas coisas. Peço desculpas. Eu fiquei nervoso. Normalmente, meus assistentes levam meses para aprender o que você aprendeu em questão de dias. Não acontecerá novamente. A cirurgia foi marcada para amanhã. Por favor. Sala de espera para brancos. Banheiro para gente de cor. Lavamos só para pessoas brancas. Só para gente de cor.